Agora deixa eu mostrar para vocês como é que o dia tá por aqui, não tá fácil não. O dia tá difícil, de muito trabalho. Todo mundo aqui, olha, trabalhando pra caramba, dá um trabalho danado. Ficar aqui embaixo desse sol maravilhoso. Praticamente já chegou o verão aqui em Montenegro, né? A verdade é que sim, Nômade Digital trabalha na praia. Olha essa menina ali, ó, trabalhando pra caramba ali no smartphone. Trabalha, menina! Vai, vai, corre! Tem que trabalhar muito, tá na praia! Oi amigos, tudo bem? Tá o sol lindo hoje aqui em Budva, em Montenegro. E hoje aqui é o final de semana de Páscoa. Olha só, tem alguma decoração ali dizendo que hoje é Páscoa. Então, conforme combinado na semana passada, a gente já cumpriu o nosso combinado, a gente já comeu o chocolate da Páscoa daqui, que a maioria é cristão ortodoxo, então a Páscoa é uma semana depois da nossa. O sol aqui já está esquentando todo mundo, já estamos até sentindo calor aqui nessa terra já, já estamos até com saudade do frio. E o que mudou aqui no feriado de Páscoa, aqui nesse país? Nada, apenas tem umas decorações com ovos decorados pendurados nos postes, nas árvores, só isso. Aqui, apesar de ser um feriado, está tudo funcionando, os supermercados estão funcionando, são abertos, as lojas, está todo mundo trabalhando. É diferente dos países ocidentais, em que tudo fecha. Estava aqui preocupado com algumas questões de finanças e tal, e aí eu falei para ela assim, não, calma, está tudo bem, assim, o dinheiro que você está pensando aí vai vir e tal, as coisas acontecem, tem o seu tempo, não sei mais o que. Aí beleza, aí veio o garçom, botou o café. O garçom serviu o café e quando de repente ele olhou e falou, ih cara, desculpa, eu transbordei um pouquinho aí. Aí ele ficou pensativo assim, olha, aqui nesse país isso significa dinheiro. Aí ele logo em seguida botou a notinha assim em cima da mesa, como eles fazem. Aí eu fiquei pensando assim, nossa, que cara meio grosso, ele já chegou aqui, botou a notinha na mesa e falou, significa dinheiro, você tem que pagar agora. Aí eu, nossa, que bizarro. Aí a Paty falou assim, não, eu acho que ele quis dizer que quando transborda é porque vem dinheiro. Aí a gente perguntou pra ele, ah, então quer dizer que quando transborda é porque vem dinheiro? Ele, é, exatamente, aqui quer dizer que vem dinheiro. Aí eu falei, tá vendo, Paty? Olha aí, ó, o garçom profeta, já chegou aqui e já falou, é uma mensagem pra você. Fica tranquila, dinheiro tá vindo aí. Cansou desse negócio de trabalhar na praia, então a gente mudou pra esse café aqui. É, tudo bem que tem esse visual aqui do café, né? Não é de todo mal. Até que tá direitinho o dia hoje, né? Olha, esse aqui é o café em que a gente está agora, só que a gente está na parte de cima, essa é a parte de baixo. Ali atrás está a Cidade Velha, aqui está a Marina. A gente ainda não decidiu qual desses barcos que a gente vai comprar, estamos pensando ainda. Esse cenário daqui é surreal, parece que a gente está diante de um quadro. Vou mostrar aqui de novo para vocês, que eu fico impressionado. O sol vai baixando, vai ficando cada vez mais bonito. Bom dia, amigos, tudo bem? A gente ontem à noite teve uma brilhante ideia de comprar peixe para fazer hoje no almoço. E, cara, eu tô com o maior nojo de limpar. Depois eu lembrei que tem que limpar. Olha, são 4 trutas e, cara, eu tô com nojo de limpar. Tá rindo, é? Hora aqui da faxina na casa e a mulher, a dona do apartamento, tinha dado isso aqui pra gente. A gente, a semana passada inteira, não fez nada com isso aqui. A gente, ah, pô, isso vai dar trabalho de fazer e tal, não quero fazer isso não. Aí eu marotamente apertei essa manivela aqui, ó. Aí quando eu aperto aqui, olha o que acontece ali embaixo, ó. Ó, gente, manda água pra frente, ó, pra gente poder limpar a água com detergente. Cara, eu amei isso aqui, meu mais novo amigo, mais novo companheiro aqui do dia a dia. Olha que belezura, gente. Pronto, já limpei, passei pano.
E enquanto eu estou aqui limpando a casa, a Vivi está ali limpando o peixe. É a parte que eu não quis fazer. Alguém tem que fazer, né? Tava aí brincando com vocês, acabou que queimou o nosso espinafre. Puta merda. Fiquei de zoação, olha isso. Sacanagem. Cara, não gostei daquilo não. Aquilo ali me sacaneou pra caramba. Porque eu tava passando na parte preta e aí tava achando tudo maravilhoso. Fui pro banheiro, que é uma parte clarinha, aí eu vi a lambança que isso faz. Isso não... Aí a água toda caiu de volta no chão, ou seja, tá tudo molhado agora ali daquele lado ali. Aquela pessoa ali, ó, só faz rir. O nosso projeto de peixe, um pouquinho esquisito, vai, mas tá, eu acho que vai rolar, não vamos ficar sem almoço aparentemente.